Começa agora mais um programa Hora Extra e nessa edição você confere as seguintes notícias. Empresa pode ler o WhatsApp de empregado? Ela tem direito de fazer esse tipo de fiscalização? Ou isso é uma invasão de privacidade? Liderar uma equipe de trabalho telepresencial requer organização, comunicação assertiva e ferramentas tecnológicas de suporte. E no bloco de entrevistas, o advogado Leopoldo Siqueira fala sobre a dispensa por justa causa, polêmica sobre esse assunto e as implicações práticas. Vem comigo, o Hora Extra está no ar. O empregador pode verificar mensagens trocadas via WhatsApp pelo empregado? De um lado, temos o direito do empregador de zelar e fiscalizar pelo negócio. Do outro, pode significar invasão à privacidade do empregado. É hora de tirar a dúvida nessa reportagem. O WhatsApp se tornou um grande aliado na rotina de muitos profissionais. Pelo sistema, é possível conversar com o chefe, com colegas, clientes, além de manter contato com pessoas da vida pessoal. Empresas fazem negócios por meio da ferramenta e até mesmo pessoas usam para desabafar sobre seus dilemas no trabalho. Diante disso, fica a dúvida. A empresa pode ler as mensagens de WhatsApp de um empregado? É uma coisa pessoal, conversa de WhatsApp, né? Bem pessoal. Então, dependendo da situação, acredito que não é viável. Dependendo do setor que você está, pode ter a ocasião do computador ser público. Ou seja, vai passar mais de uma pessoa ali. Aí eu já acho meio errado deixar o WhatsApp no computador, que o WhatsApp com certeza tem mensagens pessoais e, consequentemente, pode passar alguém lá, mesmo que seja sem querer, passar no WhatsApp. Aí eu acho errado deixar no computador. Se for uma questão que denigre a empresa, denigre o chefe, alguma coisa que pode virar um problemão, aí já é errado. Mas a privacidade é para todos, né? Não. Porque é muito particular e o que não se está direcionado ao trabalho não é de interesse dele. A importância do aplicativo para o dia a dia de trabalho fez com que muitos profissionais começassem a conectar a versão web no computador corporativo. Mas ao adotar essa opção, o empregado acaba autorizando, sem saber, o patrão de monitorar e de mesmo ler as conversas privadas. É o que explica a advogada especialista em direito do trabalho. Vale lembrar que agora temos o WhatsApp Web, que você baixa o aplicativo no computador e verifica com QR Code e abre o aplicativo particular no computador da empresa. Nesse sentido, pode acontecer o monitoramento da empresa, daquele WhatsApp, através de softwares de acompanhamento do que o funcionário está fazendo dentro do computador da empresa. Por outro lado, se as conversas estiverem no aparelho particular desse funcionário, o empregador pode infringir a Lei Geral de Proteção de Dados, que protege os dados pessoais do indivíduo. A empresa não tem direito de acessar o celular particular do funcionário. Claro que, lembrando que as redes sociais hoje, elas são públicas. Se você publica no seu Instagram, Facebook e divulga em grupos de WhatsApp, então assim, a notícia assim se torna pública. Mas se for uma conversa particular entre pessoas, a empresa não pode ter acesso a esses dados. Recentemente, a Justiça considerou que uma construtora praticou ilicitude ao violar a privacidade de um trabalhador que enviou uma mensagem do próprio celular fora do horário de trabalho sobre a empresa. Ele teve a mensagem lida pelo empregador e, por conta disso, teria sido demitido por justa causa pelos motivos de insubordinação e indisciplina. A demissão foi revogada. Mas nem todas as situações são como essa e, dependendo do caso, o empregador pode ler a mensagem do funcionário e ter razão em alguma medida de repressão ou punição contra o trabalhador. Os funcionários não devem confundir o que é pessoal do que é empresarial. Então, a orientação é que não abra seu WhatsApp pessoal em computador ou celular da empresa. E também para as empresas, isso tudo deve estar registrado nas normas internas da empresa, o porquê, de que forma e para que ela está monitorando aquele funcionário. Deve haver o consentimento do funcionário ou, se não estiver nas normas internas, tem que estar registrado no contrato de trabalho daquele funcionário, esse monitoramento, porque a pessoa precisa estar ciente de que ela está sendo monitorada. Garantir uma comunicação assertiva, oferecer todo o suporte possível, além de manter o desempenho em alta. Esses são alguns dos desafios que um líder enfrenta ao comandar uma equipe de trabalho à distância.
Eu fui conferir de perto o dia a dia de Absair Souza, que é diretor da Secretaria de Cálculos Judiciais aqui do TRT 18. Confira. São 64 servidores em regime de teletrabalho para gerenciar, distribuir processos, fiscalizar o serviço, cumprir prazos e metas. Liderar a maior equipe do TRT de Goiás à distância é um desafio no dia a dia do diretor da Secretaria de Cálculos Judiciais. Nesta unidade, poucos trabalham presencialmente. A maioria está em home office. As reuniões são online e por meio de chat. Olá, boa tarde. Gustavo Toledo pediu para falar especificamente com você depois aqui dessa nossa videoconferência. É, para se comunicar com tanta gente ao mesmo tempo, é importante ter um bom planejamento. A nossa principal ferramenta do trabalho remoto ou teletrabalho é um plano de trabalho individual. Se a pessoa interessa no teletrabalho, a primeira coisa, nós vamos elaborar um plano. Nesse plano, ele já tem todas as definições das metas de produtividade e prazos a serem cumpridos e também dos compromissos que ele assume com a unidade. O diretor conta que a pandemia da Covid-19 incentivou a adoção do teletrabalho e hoje é uma realidade sem volta. A secretaria agora faz parte do Núcleo de Justiça 4.0, no qual cada tribunal está autorizado a ter algumas unidades com trabalho 100% remoto. Mas para que tudo saia direitinho, Absair usa ferramentas de controle para avaliar o rendimento dos servidores. O servidor está em teletrabalho, mas ele tem expediente a cumprir. Ele tem horário a cumprir. E a gente controla isso mesmo que a distância. É nessa secretaria que trabalham os chamados calculistas, aqueles que interpretam a sentença do juiz e calculam os valores que devem ser pagos à parte vencedora da ação trabalhista, como verbas rescisórias, horas extras e adicionais. Para desenvolver esse trabalho minucioso, a equipe sempre passa por treinamento. A unidade recebe uma alta demanda de processos, são cerca de 5.400 por mês. E fazer cálculos trabalhistas é uma atividade que exige muita concentração. Por isso, nesse caso, trabalhar em um ambiente mais reservado, como a própria casa, pode ser a melhor opção para muita gente, como para o Rafael. Aqui o teletrabalho deu muito certo e a produtividade aumentou. O fato de eu estar em casa, com um poder de concentração maior, com a jornada flexível. Muitas vezes eu começo um processo, eu tenho que terminar aquele processo, porque se eu deixar para outro dia, eu tenho que ler o processo todo novamente para poder entender a linha de raciocínio. Então, o fato de eu estar em casa, eu ter essa flexibilidade, faz com que eu acabe rendendo mais. Rafael conta que o segredo para ter sucesso no home office é organização. E essa equipe tem muita. Na época do trabalho presencial, eles conseguiam entregar 85% da demanda dentro do horário de expediente. Hoje, esse percentual subiu para 95%. Para o Absair, liderar esse grupo é fácil, porque os servidores têm comprometimento. Se a gente blindar o calculista de outras atividades, de dar informações, de algo que disperse, ele produz muito mais. Então, o teletrabalho, ele é ideal para uma equipe como a minha. E no próximo bloco, o advogado Leopoldo Siqueira fala sobre a dispensa por justa causa e suas implicações práticas. Vamos tirar dúvidas sobre o assunto. É só uma pausa, a gente volta já já. Um dos momentos mais delicados da relação trabalhista é a dispensa de um empregado. Essa situação é ainda mais desafiadora quando o fim do contrato de trabalho ocorre por justa causa, que pode vir de algum ato grave cometido pelo empregado ou pelo empregador. E para falar sobre esse assunto que rende muita polêmica, muitas dúvidas, nós estamos aqui, nós recebemos hoje o advogado Leopoldo Siqueira. Seja muito bem-vindo ao programa Hora Extra. Obrigado, estou muito honrado pelo convite, eu acompanho o programa, estou muito feliz por ter sido convidado. É um assunto aí que dá o que falar, né? Justa causa, temida justa causa. Para a gente começar o nosso bate-papo, vamos definir o que é a demissão por justa causa. Muitas vezes as pessoas ouvem, né, esse nome justa causa, mas o que é isso mesmo? Primeiro, é um direito do empregador, é uma modalidade de rescisão do contrato de trabalho, que é conduzida por iniciativa e interesse do empregador. É uma manobra, um mecanismo de eficácia do poder diretivo
do empregador. E poderá ser aplicada sempre que a conduta do empregado estiver amoldada, estiver inserida no rol de possibilidades do artigo 482 da CLT. Pois é, existe um rol aí, né, de atos que podem gerar faltas graves, né, previstas pela CLT, que podem gerar aí uma demissão, né, por justa causa. Explica para a gente esse rol. É um rol taxativo. A justa causa tem que estar fundamentada naquelas alíneas do artigo 482. Só que ele usa termos muito genéricos e que conseguem envolver muitas condutas, como, por exemplo, o mau procedimento, que a gente costuma brincar que se a conduta irregular daquele empregado não está inserida em nenhuma das outras alíneas, a gente configura o mau procedimento. Então, eu tenho aí 12, 13 anos de advocacia, nunca vislumbrei uma situação que não fosse possível encaixar em uma das alíneas do artigo 482 da CLT. Hoje a gente tem as redes sociais, né? Muita gente às vezes se envolvendo em polêmicas, né? Os empregados que se envolvem em polêmicas fora do trabalho, eles podem ser demitidos por justa causa? Hoje é muito comum aquele empregado que vai nas redes sociais para falar mal da empresa, para expor o dia a dia da empresa, para criticar, para xingar, para ofender. E isso está inserido, sim, no artigo 482. E se ficar provado que esse empregado foi lá, xingou, falou mal da empresa, pode sim ser dispensado por justa causa. Hoje o pessoal tem que ter muito cuidado com o que fala nas redes sociais, né? Muito cuidado, não é brincadeira. Pois é, mas a demissão ela só pode ocorrer por justa causa se a empresa na qual o profissional trabalha for envolvida de alguma forma, ou, por exemplo, foi algum escândalo, alguma situação aí, um suposto crime, alguma coisa do tipo, né? Ele ainda assim pode dar justa causa? Mesmo não envolvendo diretamente a empresa? Um dos requisitos para a justa causa é o nexo causal. Aquela conduta irregular deve estar vinculada, relacionada ao ambiente de trabalho. Se porventura, um exemplo bobo, a pessoa foi jogar um futebol no final de semana e chegou atrasado. Isso não tem nada relacionado com o emprego, então isso jamais vai ser objeto de justa causa. Mas tem um caso interessante de um piloto de avião de uma companhia aérea que ele viajou para o exterior e fez piadas de mau gosto envolvendo mulheres daquele país. Naquele caso, não tinha nada relacionado ao emprego, ao contrato de trabalho. Acontece que nas redes sociais dele, ele se identificava como piloto daquela companhia aérea. E aquela conduta veio ferir a honra e manchar a imagem daquela empresa. E por conta disso, acarretou na dispensa por justa causa daquele empregado. Estima-se hoje que no Brasil, quase 80% das demissões por justa causa são revertidas pela justiça, de acordo com uma pesquisa da revista eletrônica Consultor Jurídico. Por que que isso acontece? Você acha que é falta de conhecimento da legislação? Eu acho que não é falta de conhecimento da legislação. É falta de conhecimento dos procedimentos necessários para a aplicação da justa causa. Muitas vezes, o empregador sabe que aquele empregado que falta de forma repetida e injustificada poderá ser alvo de uma dispensa por justa causa. Mas aí, de repente, ele tem uma falta injustificada, a empresa vai e aplica uma suspensão, dois dias depois resolve aplicar a justa causa por conta daquela falta. Então, aí já fugiu da unicidade da pena. Se ele já recebeu uma advertência, uma suspensão disciplinar por conta daquele ato irregular, ele não pode depois receber uma dispensa por justa causa pelo mesmo ato. Cada situação irregular pode ser alvo de uma medida disciplinar apenas. E aí, às vezes, a empresa vai, aplica uma justa causa, sendo que ele já tinha recebido uma medida disciplinar. Isso é facilmente revertido na Justiça do Trabalho. Então, pela legislação trabalhista, existe diferença, né? Existem diferentes sanções, digamos assim, né? Tem situações, atitudes que geram advertência, suspensão e outras demissão. É isso? Existem faltas graves que são suficientes para aplicação imediata da dispensa por justa causa, como um ato de improbidade. Imagina um caixa da sua empresa que desvia 20, 30 mil reais, você não precisa aplicar uma medida, uma advertência, uma suspensão por conta disso. Você já pode aplicar a dispensa por justa causa de imediato. Mas existem coisas que são faltas e são condutas pequenas, que somente em um conjunto de condutas irregulares que podem ser motivo da dispensa por justa causa, como a desídia. Aquela pessoa que começa a atrasar, uma pessoa que atrasa uma vez só,
não justifica, não é grave o suficiente para justa causa. Mas essa pessoa que atrasa 10 vezes no mês, imagina o transtorno, a dificuldade que ela proporcionou ao ambiente de trabalho. A empresa chegou um momento que ela já não podia mais contar com aquele empregado na hora certa, porque ele só chegava atrasado. Então, tornou insustentável a relação de emprego e, juntando esse conjunto de atos irregulares, justificou a justa causa. Quais modalidades de dispensas por justa causa que são mais complexas, que exigem assim, que a empresa tenha um certo preparo, uma certa cautela, né, antes de demitir o funcionário? Primeiro, abandono de emprego. A empresa tem que ter uma prova inequívoca de que aquele empregado realmente teve o intuito, o objetivo de abandonar o emprego e não retornar mais. E às vezes é difícil você ter essa prova, mesmo se tratando de alta previdenciária, porque, em regra, quando o empregado tem a alta previdenciária, ele tem que retornar ao trabalho ou justificar a sua ausência. E aí, às vezes, o empregado entra com um recurso no INSS para renovar o seu benefício, ou até mesmo uma ação previdenciária perante a Justiça Federal, e não comunica à empresa. E aí, vai passando o tempo, a empresa resolve aplicar a dispensa por justa causa, por abandono de emprego, mas aí depois descobre que, na verdade, aquele empregado já estava buscando vários recursos administrativos ou judiciais para ter renovado o seu benefício previdenciário, porque não tinha condições de saúde de retornar ao trabalho. Ok, agora a gente vai para um rápido intervalo. Estamos conversando hoje com o advogado Leopoldo Siqueira, que está esclarecendo para nós várias dúvidas sobre o que é a demissão por justa causa. No próximo bloco, vamos falar sobre atestado falso, fraude no controle de ponto e muito mais. Não saia daí, o Hora Extra volta já já. Estamos de volta com o programa Hora Extra, hoje falando sobre a demissão por justa causa com o advogado Leopoldo Siqueira. Leopoldo, vamos começar agora falando sobre atestado falso, né? Infelizmente, tem muita gente aí que, para faltar o serviço, acaba apresentando um atestado falso, às vezes pode também fraudar o controle de ponto. Isso gera justa causa da demissão? Olha, vou até confessar que parece que é a modalidade do momento, que está chegando de situações dessas no escritório, e é um ato de improbidade, e é um ato criminoso você falsificar um documento, adulterar ele, né? É muito comum, às vezes, aquele empregado tem um dia de atestado, ele vai, faz o 2, puxa um 2 ali, tenta consertar, mas aí ele tem que mudar também a data de baixo, é complicado. Mas é muito complicado para a empresa também conseguir provar essa falsificação ou a adulteração. Às vezes está lá bem feito. A empresa tem que ter o cuidado de ir atrás daquele médico que fez aquele atestado, investigar, porque quando um empregado que recebeu uma dispensa por justa causa, ele vai na justiça, é ônus da empresa provar todos os motivos e todos os fatos que envolveram a dispensa por justa causa. Então, num processo judicial, não basta apenas a empresa alegar que aquele atestado era falso ou estava alterado. Ela tem que provar. Aí ela tem que ir atrás de um documento, de uma declaração daquele médico. Às vezes, se não consegue achar o médico, tem que ir naquela instituição de saúde ou, às vezes, intimar o médico para ser testemunha no processo. Então, é um procedimento, é uma justa causa delicada, que envolve todos esses procedimentos, toda essa cautela do empregador antes de aplicar a justa causa. E também tem essa questão da fraude do controle de ponto, né? Que também pode dar justa causa. Sim, existem aquelas situações em que o empregado vai lá, não trabalha no dia, mas um colega vai, bate o ponto para ele, e aí tem esse revezamento. Isso é ato de improbidade. Porque se ele faltou e não lançou a falta no registro de ponto, ele não vai receber o desconto daquela falta, ele não vai ter o desconto nas férias, ele vai ter um benefício financeiro que não lhe é devido. Então, é uma situação também que gera a justa causa. Vamos falar agora sobre quais são os direitos do trabalhador que é demitido por justa causa. É interessante. Em regra, aquele empregado que recebe a justa causa, ele tem direito a saldo de salário e férias vencidas.
É lógico, se tiver uma hora extra, alguma coisa assim, isso vai ser lançado no TRCT. Outros direitos trabalhistas, mas não. Mas férias proporcionais, 13º proporcional, não é direito daquele empregado que recebeu a dispensa por justa causa. Vamos falar agora da justa causa que é cometida pelo empregador, pelo outro lado, né? Então, isso pode também acontecer. Como que é configurado isso? É a famosa rescisão indireta, prevista no artigo 483 da CLT. E da mesma forma que o empregador pode aplicar a justa causa quando o empregado não age corretamente, quando a empresa não está agindo corretamente, ela está irregular, o empregado pode aplicar a justa causa na empresa, que é a rescisão indireta. A diferença é que, em regra, o empregador ele não precisa ir à Justiça do Trabalho para validar aquela dispensa por justa causa. Já a rescisão indireta, ela deve ser motivo de provocação judicial. O empregado que teve os seus direitos contratuais violados, que ele recebe perseguição, que é maltratado, são várias as hipóteses da rescisão indireta, ele precisa ir até a Justiça do Trabalho para postular esse direito. Em faltas graves extremas, o profissional ele pode ser demitido por justa causa, mesmo se tiver estabilidade, como por exemplo a estabilidade da gestante, da empregada que é gestante, ou do integrante de uma CIPA, eles podem também ser demitidos nessa modalidade? Legal essa pergunta. Imagina aquela grávida que tem estabilidade provisória, mas ela simplesmente abandona o emprego. Ela fala assim, não vou trabalhar mais, não tem mais interesse. Não pede demissão, não justifica a ausência, a empresa fica ali esperando a boa vontade dela para ir lá, enquanto ela está faltando, tem que mudar alguém de função para fazer aquela função que não está sendo exercida. Então, pode configurar perfeitamente o abandono de emprego para uma gestante. E aí, não precisa de nenhum procedimento especial. Basta a aplicação da justa causa. Só que para a empresa aplicar a justa causa para um diretor sindical que possui a estabilidade, ela precisa primeiramente apresentar junto à Justiça do Trabalho o inquérito para apuração de falta grave. Aquele empregado que possui estabilidade por exercício de cargo de dirigente sindical não pode ser... Ou integrante de CIPA também? O integrante de CIPA não. Isso é só para o dirigente sindical. O representante de CIPA que abandona o emprego, ele pode receber a justa causa sem a necessidade de inquérito para apuração de falta grave. Já o dirigente sindical, para ele ser desligado por justa causa, é necessário que, para configurar a falta grave, haja o ajuizamento do inquérito para apuração de falta grave. O trabalhador em aviso prévio, ele pode ser demitido por justa causa? Pode, perfeitamente. Em que situação? É difícil, às vezes, configurar um abandono de emprego no aviso prévio, né? Porque, às vezes, é um intervalo pequeno de dias que a pessoa falta, mas aquele empregado que no aviso prévio ele comete um ato de improbidade, ou ele agride fisicamente um colega de trabalho, ou ele fere a honra de um colega de trabalho ou do empregador, ele pode receber a dispensa por justa causa, no usufruto, no gozo, na duração do aviso prévio. Ter uma conduta, né? Você acha que a empresa deve estabelecer uma conduta, normas, deixar tudo muito claro para os trabalhadores para evitar essas situações de demissão por justa causa? No começo da nossa conversa aqui, eu falei de poder diretivo do empregador. O poder diretivo consiste mais ou menos na seguinte ordem. Você cria a norma, você orienta os empregados sobre o cumprimento daquela norma, você fiscaliza o cumprimento ou não daquela ordem e, se não houver o cumprimento da ordem, você aplica a medida disciplinar. Então, é muito importante que a empresa tenha um regimento interno, que ela passe para os empregados a regra do jogo. Se não existir a regra, você não tem condição de cobrar do seu empregado. Você precisa de ter uma regra dizendo que naquele ambiente não pode mexer no celular. Se não tiver essa regra, você não pode punir o empregado que está mexendo no celular. Em nenhum momento ele foi orientado para não tomar aquela conduta naquele ambiente. Então, o poder diretivo está impregnado de função social. É para você orientar, pedagogia. Mas é importante que tenha essa regra interna, a regra do jogo, para você orientar, fiscalizar e punir.
muito obrigado pela sua participação aqui no Hora Extra, pelos esclarecimentos que você pôde passar aí para muita gente. Nossa, eu estou muito honrado pelo convite, espero que tenha sido útil e estou à disposição de todos e todas que precisarem bater um papo sobre o tema e sempre estarei à disposição para novos convites e agradeço verdadeiramente essa oportunidade. Ok? O Hora Extra fica por aqui. Hoje nós conversamos com o advogado Leopoldo Siqueira, que esclareceu dúvidas sobre a justa causa. Você pode acompanhar essa nossa entrevista também pelo nosso canal do YouTube do TRT de Goiás. Mais notícias sobre a Justiça do Trabalho você acompanha nas nossas redes sociais e pelo nosso portal. Muito obrigado pela sua companhia e até a próxima!